Bora lá, como é que vai ser essa coisa? Salve rapaziada do YouTube, sejam bem-vindos ao vídeo do meu canal. Bom rapaziada, vou estar voltando com o meu canal agora de volta, Ferraz-Cavete, beleza? Então é isso aí rapaziada, vou estar mostrando o som da minha Saveiro aí, vou estar dizendo tudo sobre a configuração do som. E é isso aí, beleza? Se vocês quiserem uma dica, é só comentarem aí, que eu vou estar olhando os comentários, beleza? E deixa o seu like, se inscreva no canal aí, tamo junto e é nóis. Então, a primeira coisa do meu som aqui, velho, é um som normal, tá ligado? Não é um... eu tô falando de 3.000 RMS, tipo isso, tá ligado? É um som padrão, sabe? A primeira coisa que eu tenho aqui é um controle longa distância, beleza? Ele é o controle da Taramps, 300 metros. Eu tinha comprado no Stetson de 500 metros, só que acabei vendendo. E eu fiquei com esse aqui da Taramps, tá ligado? Então é isso aí. O que eu tenho aqui? Tem uma corneteira aqui, como vocês estão vendo. Aqui eu tenho uma D250 e aqui uma 350L. As duas são da Explosol, não estou conseguindo pronunciar direito. E aqui dois alto-falantezinho normal, padrão, tá ligado? Aqueles que tu tira na porta do mundo, que foi o caso que aconteceu comigo. Um Twitter, dois no caso. Agora não lembro. Acho que é 150 RMS o Twitter. Os dois no caso. Só que esse aqui é o imã maior. Alto-falante Pro Spider 750 RMS, mano. É o que eu tenho, uma caixa padrão aqui, velho. Aqui um B-Bomber bicho papão, só que eu troquei reparo, então ele tá com reparo não original. Mas é um bicho papão de 650 RMS. E aqui com a caixa com duto régua. Vocês podem ver aqui. Não é uma caixa com a litragem certa, mas tá tocando de boa. Aqui atrás eu coloquei meu módulo aqui atrás do banco. Ainda tô com o lugar do banco original. Bom, aqui tô usando um cabo de 8mm de luz, mas cara, o único ruim é que depois de um tempo ele vai ressecar, vou ter que trocar e botar o original. Aqui tá o aparelho do controle longa distância. E esse aqui é meu módulo, é usado, não é novo. É o módulo Boss 3000, 4 saídas, se eu não me engano ele é 700 RMS cada saída, eu não tenho certeza. Aqui tô usando um Y para as cornetas e só uma entrada para os graves. Meu rádio é o rádio da Pioneer, o modelo dele é o... cadê aqui? Não vai aparecer. É o DEH 1550UB. Coloquei uma tampinha de Brahma aqui, mano. A regulagem do som tá tudo no modo. Deixei tudo aberto no rádio e fiz os cortes aqui, ó. Não deixei tipo no rádio, deixei tudo aberto. Aí eu cortei tudo aqui no modo. Não tenho bateria, por enquanto tô com a bateria original do carro, 60 amperes. Às vezes dá uns problemas no arranque, mas tamo aí. Então, rapaziada, esse é meu som, mano. Dois alto-falantes de 15, eu esqueci de falar isso. As corneteiras padrão ali e o rádio, tá ligado? E o módulo ali. Ainda eu pretendo colocar uma bateria de 60 amperes pra deixar o som, né? Porque a principal da frente eu vou acabar matando sempre e eu nunca vou ter arranque, a maioria das vezes, né? Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Deixa seu like,